Se a sua vida está impossível, ouça estas histórias. Vou contar alguns casinhos da nossa vida pastoral dos Arautos do Evangelho ao longo desses anos que mostram como Nossa Senhora é a solução nos casos impossíveis. Em certa ocasião, os arautos que estavam na Cavalaria de Maria fazendo missão, levando Nossa Senhora nas casas, e eles viram pela janela uma pessoa abrindo a cortina e olhando, espiando, um pouco desconfiada, a cortina se fechou e a pessoa foi embora. Passou um tempinho, mais uma pessoa abre a cortina, olha, espia, desaparece. E eles insistem, tocam a campainha, às tantas, uma pessoa abre a porta, pergunta o que eles querem, e eles estão procurando uma senhora que tinha, cujo nome tinha sido indicado por uma vizinha, para receber a visita de Nossa Senhora. A pessoa que estava atendendo diz, olha, essa nossa família não é católica, mas espera um pouquinho aí. A pessoa fecha a porta, entra na casa, passa-se mais algum tempinho, abre de novo, o pessoal da missão entra na casa e a senhora indica para ir até o fundo da casa onde havia um cômodo, um quartinho, onde tinha uma senhora que estava doente e acamada. Eles entram no quarto, era a única pessoa católica na casa, mas já estava há 7 meses deitada, sem conseguir levantar-se, e nenhum médico conseguia explicação para o que estava acontecendo por causa dela, e, portanto, também não conseguia solução. Então, eles entram cantando a 13 de maio, Ave Maria, etc., aproximam a imagem da senhora, rezam com ela, dirigem umas palavras de consolo, a senhora toca na imagem, reza também. E qual não foi a surpresa? Porque é uma situação, humanamente, sem solução, porque ninguém sabia o que estava acontecendo com ela, e ela não conseguia se levantar há meses. Mas quando os arautos estão se retirando do quarto, depois de se despedir, eles cruzam o umbral da porta com a imagem de Nossa Senhora, e a senhora estava tão tocada, tão encantada com a Nossa Senhora, que ela simplesmente se levanta da cama e vai atrás. Os parentes começam a olhar para ela, o que está acontecendo, meu Deus do céu, como é que ela se levantou? 7 meses já estava na cama. Ela acompanha os arautos até a porta da casa e despede a eles, etc., fica vendo Nossa Senhora partir. E no final da missão, quando havia aquela missa de encerramento com a coração de Nossa Senhora solene, etc., na paróquia, a senhora apareceu na missa e deu testemunho do que tinha acontecido. Um verdadeiro milagre. Numa causa impossível, numa doença, nós temos esse apoio, Nossa Senhora dos Impossíveis. Como é que surgiu esta invocação de Nossa Senhora dos Impossíveis? Conta a tradição oral, porque não existem documentos, que um tal coronel Antônio de Lima, uma vez foi fazer uma caçada no meio de uma floresta e estava entusiasmado atrás da sua presa, etc. E o tempo foi passando e ele estava muito animado com a caça, mas não se deu conta que o sol foi se pondo, tempo passando, e começou a escurecer. Quando ele quis voltar para casa, no meio daquela selva, embrenhado ali no meio das árvores, ele não encontrava mais a saída. Ele começou a ficar angustiado naquela situação e então fez uma promessa à Nossa Senhora, que se ela lhe indicasse o caminho de saída da floresta, ele construiria ali um santuário, uma capela para Nossa Senhora. E foi o que se deu. Ele encontrou a saída e ele atribui aquilo a um favor de Nossa Senhora e depois construiu esta capela que depois de anos ele cedeu para a diocese local. Isso fica em Rio Grande do Norte. Tenho certeza que você já deve ter conhecido, pelo menos se é que não sentiu na própria pele, coisas dessas, situações que às vezes são becos sem saída, são situações de trevas propriamente, impossíveis, e que agarrando-se na fé, agarrando-se em Nossa Senhora, a gente encontra uma saída. Conto mais um último casinho impressionante também, de uma visita que os arautos fizeram também com a imagem de Nossa Senhora num condomínio. Eles tocaram da portaria o interfone de uma casa, e a senhora respondeu da maneira mais mal educada e bruta possível. Ela disse, eu não tenho tempo para Nossa Senhora, vão embora. Estava nervosa, furiosa, e eles, tá bem. Mas havia uma outra senhora ao lado deles, que estavam com a imagem na portaria. Ela disse, bom, tá bem, já que ela não tem tempo para Nossa Senhora, eu tenho, levem na minha casa. Então eles entraram no condomínio, estavam a caminho da casa dessa senhora, da portaria, e a senhora disse, olha, mas antes vamos fazer o seguinte, vamos na casa da minha filha, certeza que ela vai gostar da visita. Então eles, tá bem, desviam, vão para a casa da filha, tocam campainha, quando eles vão entrar,
A filha estava furiosa. Eu já disse que eu não quero receber Nossa Senhora, vão embora daqui. Minha vida está um desastre, está dando tudo errado. E a mãe entrou na casa, começou a conversar com a filha, explicar: filha, um pouco de paciência, está aqui Nossa Senhora querendo lhe visitar, vamos aceitar. A filha aceitou ouvir as palavras da mãe, deixou Nossa Senhora entrar. E a mãe deu um jeitinho de dizer que ia pegar alguma coisa num cômodo da casa. Ela entrou, deixou a filha sozinha com Nossa Senhora e os arautos. Então os arautos começaram a conversar com ela e falar de Nossa Senhora, de Deus, etc. E ela então contou isso à filha. Muito impressionante. Ela dizia: não é possível, Nossa Senhora está me perseguindo. Mas por que está lhe perseguindo? Os arautos perguntaram. Ela disse: não é possível, porque minha vida estava dando tudo errado. Meu esposo me abandonou. Depois agora ele voltou, pediu perdão, voltou para casa, mas descobriu que tem uma doença degenerativa e que vai ficar de cadeira de rodas. Eu também estou com câncer na tireoide, estou morrendo de medo de fazer uma operação. A gente sabe bem o que é isso, quanto a gente não passa por situações dramáticas como essa. E eu estou com essa vida desastrada, dando tudo errado, mas eu estava voltando para casa, passei em frente a uma loja e vi na vitrine uma fotografia de Nossa Senhora. Aquilo já me tocou, mas é possível que Nossa Senhora exista e seja tão boa e dando tudo errado na minha vida. E eu voltei para casa e agora vem essa visita aqui, mas está dando tudo errado, isso não é possível. Nossa Senhora está me perseguindo, está querendo me ajudar. E ela ficou realmente muito tocada com a visita. E o maior benefício, no meio dessa espécie de vida impossível que ela estava vivendo, foi a devolução da paz que Nossa Senhora lhe trouxe. E é isso que nós queríamos aqui no programa Esplendores de Maria, deixar como um conselho para vocês. No dia 18 agora de janeiro, nós vamos comemorar a festa de Nossa Senhora dos Impossíveis. No Evangelho está dito isto, que o que é impossível para os homens é possível para Deus. Então vamos aproveitar dessas palavras de Nosso Senhor Jesus Cristo e desse exemplo de Nossa Senhora, dessa invocação protetora dela, Nossa Senhora Advogada dos Impossíveis, ou simplesmente Nossa Senhora dos Impossíveis, e vamos confiar nas nossas dificuldades. É verdade que temos um ano tremendo pela frente com essa situação toda incerta, insegura de saúde e quantas outras situações particulares que podem abater a você que está aí me assistindo, mas confiemos, Nossa Senhora é mãe de bondade e ela é advogada nessas horas impossíveis e tenho certeza que ela vai lhe ajudar. Se você gostou desse vídeo, desta invocação de Nossa Senhora, não deixe de colocar aqui o seu comentário, um like, compartilhar também as suas experiências. E agora lhes deixo a bênção. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Salve Maria! Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.